As variáveis, elas sempre têm um ponto que se repetem na nossa vida. Parece que elas sempre vão apresentar um desafio que a gente está resistindo a enfrentar. Às vezes tem profissionais que têm, elas ficam brigando com seu talento e parece que a variável é acreditar, é confiar. E aí vai surgindo uma outra variável que parece que pede para que a gente seja mais ousado, mais presente. Então, vai ser sempre uma escolha. Continuar resistindo em fazer o que precisa ser feito na nossa vida pessoal e profissional, ou a gente fazer o que precisa ser feito para viver a realidade que a gente deseja e merece. E é isso que é a relação. Por isso que aquilo que acontece na nossa vida pessoal e profissional, elas têm uma sintonia muito grande. Então, por isso que às vezes eu falo assim, ah, eu tenho dificuldade de negociar. Em casa vai ter dificuldade de negociar também. Então, por isso que essa sinergia, quando a gente tem essa disposição de fazer o que precisa ser feito e aprender, né, e evoluir e crescer, com certeza, parece que a gente sempre vai viver a vida que a gente merece.